capítulo 5, você estudará sobre o Brasil na geopolítica internacional. Na atual conjuntura internacional, o Brasil poderá ter um papel fundamental na resolução dos problemas apontados no capítulo 4, ou seja, nos desafios do século XXI, principalmente agora com a questão da camada pré-sal. Outro grande desafio para o Brasil, segundo uma reportagem recente divulgada na revista Você S.A., é se tornar o maior produtor agrícola do mundo. Sabemos que o agronegócio é um dos principais motores da economia brasileira. Segundo a Organização das Nações Unidas, a demanda por alimento no mundo vai aumentar, principalmente em países emergentes como a Índia e a China. O Brasil poderá ser um grande fornecedor de grãos e carne para estes países e para outros países do mundo. Neste contexto do Brasil, na geopolítica internacional, duas perguntas são realizadas com frequência. O Brasil poderá tornar-se uma potência econômica? Para que isso aconteça, o que é preciso fazer? O professor Carlos e o professor José Messias Bastos, também da Universidade Federal de Santa Catarina, irão responder a estas perguntas. Pois bem, respondendo à questão formulada, na verdade não só eu acredito que o Brasil vai ser uma potência, mas todos os organismos internacionais como a FMI, OCDE, Banco Mundial, têm declarado a importância do Brasil como potência mundial no século XXI. Em recente entrevista feita na revista The Economist, mostra na sua capa o Cristo Redentor como sendo um foguete decolando. E a matéria chama atenção para o fato do Brasil ser a quinta economia em 2030, quinta economia mundial. Eu, particularmente, acho que o Brasil, em 2030, vai ser a terceira maior economia mundial, atrás da China e Estados Unidos. Ora, e por que isso é possível? Porque o Brasil dispõe de terras agricultáveis, possibilidade de água em abundância, nós temos uma fonte energética. Que é o sol, né? O Brasil é um país tropical, isso é de uma riqueza imensa comparado às demais nações que vivem boa parte do seu ano, né? Calendário anual, com climas, né? Temperaturas muito baixas. Um outro fator também que eu acho extremamente determinante para o caso do Brasil é que nós temos uma mão de obra trabalhadora e altamente qualificada. Isso, somado à estrutura produtiva brasileira, capaz de absorver o que nós temos de mais moderno no mundo, ou seja, do que vai ser a terceira revolução industrial, faz com que o Brasil caminhe para ser o mais breve possível a fábrica do mundo, né? A exemplo da China. Nós vamos ser uma das maiores fábricas do mundo. Ora, mas a segunda pergunta refere-se ao fato de que, mas por que isso, como isso vai acontecer e o que que impede, né, do Brasil está decolando. Eu gostaria de chamar a atenção para alguns aspectos que dificulta essa aceleração do Brasil enquanto potência mundial. O primeiro grande fator, eu gostaria de destacar dois: um internamente, os fatores internos e os fatores externos. Internamente, nós poderíamos dizer que é necessário nós continuarmos com a nossa política de difusão e de investimentos na biomassa, né? É necessário nós buscarmos fontes alternativas para o petróleo e a biomassa é o que nós temos de mais avançado para o futuro da humanidade. É necessário também internamente o Brasil promover uma reforma agrária. Por que uma reforma agrária? Uma reforma agrária onde possamos conceder pequenos lotes para essa camada de excluídos. Pequenos lotes esses que ficariam próximos às áreas urbanas, bem como às áreas das grandes fazendas do agronegócio. Como a nossa agricultura é sazonal, metade do tempo ele trabalharia nessas fazendas ou nas atividades urbanas, e na outra metade do tempo ele trabalharia no seu pequeno lote, onde ele poderia difundir uma pequena agricultura capaz de abastecer o mercado, né, as feiras populares. Outro fator também que internamente me parece necessário é a necessidade do Brasil manter a taxa de câmbio não elevada. Eu gostaria de destacar externamente um fator que pouca gente destaca, que é o fato da necessidade de nós rompermos com o nosso sócio externo. Ou seja, em todas as rupturas econômicas e políticas
por qual passou o Brasil em sua trajetória histórica, nós tivemos sócios externos. Nós tivemos o Portugal, rompemos com a independência. Tivemos a Inglaterra, rompemos em 1929, com a Revolução de 30, sobretudo. E em cada dessa nós mudamos o nosso parceiro externo. Quando nós rompemos com Portugal, nós buscamos a Inglaterra. Quando nós rompemos com a Inglaterra, nós buscamos os Estados Unidos. E agora é necessário romper com os Estados Unidos. Por que que é necessário romper com os Estados Unidos? Porque a política norte-americana via capitalismo financeiro imperialista tem atravancado ou dificultado a imersão do capitalismo financeiro nacional. É necessário para uma nação sobreviver e avançar nos desígnios da humanidade ter o controle do capital financeiro em suas mãos. Eu acho que o professor Carlos tocou em pontos fundamentais, né, na sua exposição com relação ao desafio que o Brasil, né, enfrenta e tem que enfrentar nesse século XXI, né, que estamos vivendo. Bom, eu queria acrescentar alguns pontos, né, além desses que o nosso colega Carlos mencionou. Primeiro, falar da questão tecnológica. Eu acho que o desafio, né, de uma nação que quer se transformar numa potência é a questão tecnológica que se apresenta. E a questão tecnológica, ela não depende somente da fertilidade da ciência, né, de laboratórios, de universidades, da pesquisa em si, pesquisa básica. Ela precisa também estar casada, essa pesquisa básica, com dinamismo industrial, com dinamismo econômico, com a retomada do crescimento econômico. E o Brasil tem potencialidades gigantescas para fazer esses investimentos, né, para a retomada desse crescimento, que é a questão da infraestrutura. A infraestrutura no Brasil está estrangulada, já vem de muitas décadas, a gente pode falar. Desde 80, o Brasil encontra com problemas infraestruturais na área de energia, na área de saneamento básico nas cidades, na área de transporte de carga, transporte urbano. E isso é crucial que a gente dê conta dessas dificuldades, desses estrangulamentos, né, fazendo maciços investimentos. Isso vai precisar de centenas de bilhões de reais. E aí eu queria acrescentar um parênteses aqui, não precisamos mais de investimentos, de empréstimos internacionais para fazer esses investimentos. Nós temos a indústria capaz de suprir essas necessidades. Temos a mão de obra, como o professor Carlos estava mencionando, capaz de trabalhar com esses projetos que a gente tem que tocar para frente. Eu acho que esse investimento, né, em infraestrutura depende, basicamente, de um dinheiro novo. Esse dinheiro novo, ele está dentro do próprio Brasil. Como é que nós vamos buscar esse dinheiro novo? E nós temos no Brasil uma poupança potencial gigantesca. Vocês imaginam o patrimônio, né, de uma empresa como o Votorantim ou Volkswagen, o capital morto, o capital fixo dessas empresas. Esse capital fixo ele pode se transformar numa grande fonte de poupança, transformar essa poupança que é potencial em poupança real, através da hipoteca. Essas empresas vão colocar o seu capital, o seu patrimônio em hipoteca e o Estado, então o Tesouro Nacional, o Banco Central, vai poder fazer emissões para financiar essas obras, sem necessidade, portanto, de buscar esse dinheiro lá fora. E o Estado passaria a ser credor hipotecário desses novos investimentos. Mas para isso é necessário que o empresariado acredite no governo, que esse governo atenda o interesse do empresariado, que atenda o interesse dos trabalhadores, que atenda o interesse do interesse da nação. Gente, nós temos uma grande nação, um grande povo, recursos naturais gigantescos. Então, vamos acreditar em nós e vamos tocar esse Brasil para frente. E isso só depende do povo brasileiro, de nós. Após ouvir o debate entre os professores, o que você pensa a respeito? Reflita. Pesquise mais sobre os assuntos tratados no caderno de estudo.
pois esses temas são extremamente importantes para compreendermos a organização do espaço mundial, bem como a dinâmica social, econômica, política e ambiental do mundo em que vivemos. Abraços!